Isso é urgente! A Microsoft lançou um novo launcher para Minecraft de 2023. Se você está assistindo esse vídeo agora, já corre para a descrição, já corre, clica no primeiro link, porque lá na minha Twitch está tendo live nesse exato momento. Eu estou fazendo a live explicando sobre o que está acontecendo, então clica lá, assiste. Enquanto você assiste a live, você está ganhando pontos, então você basicamente vai ganhar seus pontos e trocar em troca de Minecraft original, por exemplo. Então vem comigo que eu vou te mostrar essa atualização. Você está afim de ganhar o Minecraft original totalmente de graça? Assista minhas lives na Twitch. Lá acontecem lives 24 horas por dia, o que deixa vocês farmarem pontos para resgatar o Minecraft o mais rápido possível. Lembrando que se você se inscrever com sub, você ganha pontos triplos. Sim, enquanto outros vão ganhar 10 pontos a cada 10 minutos, você ganhará 30. Link na descrição. Salve, rapaziada, então estamos aqui no Mush agora pra fazer uma gameplayzinha enquanto eu vou explicando pra vocês. Rapaziada, basicamente, pra quem não sabe, no Minecraft existem vários tipos de inicializadores. Tem muita gente que usa client, por exemplo. Xande, o que seria client? Seria basicamente Lunar, Bad Lion, etc. Calma, deixa eu acabar com esse cara aqui no PvP, velho. Ah! Quase que a gente morreu, hein, cara. Quase que eu passei uma vergonha aqui, hein. Tome! Nossa, cara! Mano, a Fireball foi muito longe, cara. Que é isso? Mano, essa Fireball foi longe demais, cara. E que é isso? Olha lá, olha lá. Tá só o garotinho esperando, mano. Não, que é isso, cara? Você tá de sacanagem? Print, ele vai matar, mano. Ele vai matar, mas eu vou tirar a print. Eu vou tirar a print. Ah, vamos tirar a print aqui com ele. Ele provavelmente vai me matar, né? Mas é normal, essas coisas acontecem, né? E aí, ó. Tô falando. Desse jeito. É sempre assim, é sempre desse jeito. Os caras, tipo, chegam, pedem print, depois te matam. Ai, cara, eu tô acostumado com isso. E vocês, acharam essa atitude certa? Tipo, vocês acham que, tipo, pedir pra tirar print e depois matar, vocês acham que é legal? Tipo, ah, é só pra diversão, é só pra o cara ficar feliz? O que vocês acham? Comenta aí embaixo. E beleza, nesses clientes existem Lunar, Bad Lion, tem o Fitter, né, o PVP Lounge, né, que é o Fitter, é o PVP Lounge, pra quem não sabe. Cara, basicamente, esses launchers, eles foram criados por pessoas que não tem nada a ver com a Microsoft. Tipo, os caras nem tramparam na Microsoft, tá ligado? Então, tipo assim, os caras não tem nenhum vínculo. Tipo, zero. Mas e aí que tá o molho, cara? É aí que tá o molho. Porque muita gente deve pensar assim, pô, Xande, mas e aí? O que você tá falando, então? A Microsoft criou um client pra todo mundo? Cara, eu vou explicar uma coisa pra vocês, deixar bem claro. Basicamente, o Xande Client foi feito por uma pessoa que trabalhou na Microsoft. Sim, cara, o cara trabalhou na Microsoft. Mentira, não é Microsoft, é Mojang, tá? Ele trabalhou na Mojang. O cara que fez o meu client, pra quem não conhece o meu client pro PVP, tá? Ele eu já dei pra vocês bastante vezes. Lá ele! Mas enfim, rapaziada, agora falando sério, o meu client foi feito por alguém que trabalhou na Microsoft, né? Microsoft Mojang, diria. Então, tipo assim, antes da Microsoft comprar o Minecraft, ele trabalhou lá. E aí ele começa a fazer clients pras pessoas. Ele é um gringo, cara. Pra quem não sabe, o cara que fez o meu client, ele é gringo. Aí você fala assim, pô, Xande, mas você já divulgou esse client. Você já divulgou o seu client aqui no canal. Calma, calma. Vai lançar a V2. A V2, esse cara tá trampando demais. Cara, a V2, a ideia do cara é fazer, tipo, muito cosmético. E vocês gostam muito de cosmético. Eu falei, faz todos os cosméticos de graça, cara. Quem tiver o client vai conseguir. Aí você fala assim, Xande, como que eu tenho acesso antes da hora? Muito simples mesmo, cara. Minha Twitch, cara. Se você não me segue na Twitch ainda, você tá perdendo tempo. Porque eu tenho live 24 horas lá e quanto mais você assiste, mais pontos você ganha pra comprar Minecraft. E lá não vai ter só Minecraft como prêmio, vai ter o meu novo client. E esse client eu não vou divulgar no canal pra galera pegar de graça. Tipo, ah, me chama no Instagram e pronto. Não, a galera vai ter que assistir live pra ganhar os pontos e pegar o Minecraft, tá ligado? Agora, se você quer a V1 do meu client, a V1 eu tô disponibilizando no meu Instagram. Então é só você acessar o meu Insta lá, que eu vou estar te passando, beleza? Pelo Instagram eu passo tranquilamente. Ah, mano, o cara quebrou minha cama, velho. Ferrou muito. Aqui eu tô vendido. Nossa, mano, sabia que esse cara ia fazer isso. Ih, aqui ele tomou, hein? Aqui ele tomou demais. A minha pérola do fim aqui da textura tá até bugada. Quem quiser minha textura, rapaziada, já sabe o que vai ter que fazer, né? Vocês já sabem. Nossa, agora eu deitei, hein? Tome. Quebrei a cama do cara, vocês viram como é que eu jogo, né? Eu jogo bem certeiro. Ih, desconectou, hein? Aí o cara desconectou, hein? Não aguentou a pressão dos Super Xandas. Então é isso, quem quiser a V1 no meu client, cara, eu vou estar disponibilizando. Só a V1, tá, rapaziada? Só a V1 mesmo. Porque a V2, ela vai estar na minha Twitch. Então a V1 vocês podem estar conseguindo pelo meu Instagram. Me chama lá que eu vou estar respondendo vocês. Mano, inacreditável o que acabou de acontecer. Inacreditável.
Então esse launch, rapaziada, foi produzido por um cara que já trabalhou na Mojang. E é basicamente o novo launch do Minecraft, porque, mano, vai revolucionar o mercado dos clientes, de tanta coisa que vai ter nesse client, cara. A minha ideia é pôr mod que nem existe ainda dentro desse client. Cara, vai ser um mod, vai ser tipo uns mods muito absurdos, que vão te ajudar muito na gameplay, cara. Pra vocês terem uma noção, eu vou adicionar um mod que vai identificar exatamente onde você tem que mirar pra fazer uma God Bridge, cara. Sim, cara, eu vou fazer esse mod acontecer. Esse mod vai ajudar muito vocês nas pontes. Eu já quero dizer a vocês que ele vai ser totalmente exclusivo, não vai ter nenhum outro client com ele, que vai ser o cada Mojang que vai fazer. Ah, mas Xande, você não tá gastando muito com isso, cara? Tô gastando demais. Cara, pra vocês terem uma noção, A V1 do client, eu paguei R$500 pro cara fazer. Aí você fala assim, pô, Xande, R$500, uma V1 tá certo. Não, mas calma aí. A V1 tem tipo 12, 18 mods. E ela não tem nada personalizado, tá ligado? Não tem nenhum GIF, nem nada. Ela é basicamente uma cópia de outro client que foi colocado no meu nome. Basicamente isso. Agora, não. A V2 vai ser full feita do zero. O cara vai fazer tudo do zero. O cara não vai pegar nenhuma base de nenhum outro client. Ele vai fazer o client só meu mesmo. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É o novo client aí, que vai estar vindo, o novo launcher do Minecraft 2023. Vocês vão gostar bastante, aguardem. Vai na minha Twitch já, e cara, por exemplo, se vocês vão lá na minha Twitch, assistem, pegam os pontos e resgata esse client, já tá lá disponível, tá? Se você resgata, assim que o client sair, você já vai receber ele. Então, cara, é algo que vai te ajudar muito no PvP. Não é porque tem meu nome nele, não. Não é porque é só Xande client que, meu Deus, não. O negócio vai ser bom mesmo, vai ser bom de verdade. Tome, ó o cara. O cara tá achando que é como, ó. O cara tá achando que é fácil, hein. O cara tá achando que é fácil. Eu falo, mano. Eu sou ruim, mas não sou tanto, cara. Eu sempre falo isso em todos os vídeos, lives que eu faço, né? Ninguém acredita muito. Nossa, ele caiu. Essa jogada foi boa, hein. Então é isso, cara. Tamo junto. Valeu, falou. Deixa o like, se inscreve no canal, por favor. Não esquece de se inscrever. Tamo junto, valeu e fui. Hello, people. Aqui é o Afrin. E não esquece, hein. Vira sub do Xandão. Opa, fala aí. Eu virei sub do Xandão e agora eu sou o Super Lauzão. O Xandão faz live selvagem. Se você quer ver o Xanxan bem, vira o sub do Xanxan. Ele tá fazendo dieta e seu dinheiro vai ser muito bem aceito pra compra de suplementos e pra ele pagar a academia. Então vira o sub e vem farmar no Lodinho. Lojinha do Xande. Comprem seu Minecraft e resgate seus pontos, porque, mano, é muito da hora. Meu irmão, na moral, fui assistir a live do Xandão esses dias, cara. Puta live da hora, mano. O cara é doidão. Está a fim de ganhar o Minecraft original totalmente de graça? Assista minhas lives na Twitch. Lá acontecem lives 24 horas por dia, o que deixa vocês farmarem pontos para resgatar o Minecraft o mais rápido possível. Lembrando que se você se inscrever com sub, você ganha pontos triplos. Sim, enquanto outros vão ganhar 10 pontos a cada 10 minutos, você ganhará 30. Link na descrição.